told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Ora viva, minhas amigas, tudo bem por aí? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. O narizinho tapado, nada assim que possa dificultar aqui a nossa leitura, não é? Isso é de prever. O tempo a falar mais alto, não é? Aqui com as mudanças de temperaturas diariamente, de onde para hoje ia bater acho que 3 ou 4 graus, por isso às vezes faz essas oscilações de frio. A gente não pode deixar de pensar que mesmo para irmos tomar banho, a temperatura está fria, é fria, não é mesmo para ir tomar banho. Até mesmo se for preciso tomar banho, apanha-se frio. Mas está bom. Uma gripezinha, nada de mal. Bora lá, aqui para mais uma leitura, para mais um dia, para mais muitas coisas que temos para fazer hoje, ainda mais que hoje é o dia 14 de fevereiro. Um dia muito importante para muitos jovens, muitas jovens que estão agora começando a namorar, um dia que eles acham o mais importante da vida deles. Faz parte do crescimento, faz parte do amadurecimento dos jovens, não é? Aquelas coisas imaginárias que elas têm, eles, muitos deles até, porque são mais pobres, não têm dinheiro para comprar um anel, ou um postal, ou um peluche, ou sei lá, uma flor, um chocolate, enfim. Há muita maneira de darmos alguma coisa um ao outro, sabem? Até com um gesto, fazer, sei lá, pedir à mãe para fazer um bolo ou alguma coisa, levar a ela, se não tiver dinheiro, enfim, há muitas coisas. Pronto, minhas amigas, hoje simboliza, para mim, simboliza o dia da fraternidade, o dia do amor, não só de homem para mulher, de mulher para homem, ou de namorados, mas sim de todas as pessoas no mundo, da nossa família. Enfim, esse é comer almoço de ontem. Foi um almoço muito simples, um almoço que não tem... Eu digo simples não no sentido da comida ser simples, que até que a carne está cara. Não é isso que eu quero dizer. Digo ser simples na maneira como eu servi, sabem? Não foi assim muito glamouroso, não tive aqueles detalhes todos que me expliquei ontem. Mas pronto, interessa foi a intenção de ter feito o jantar e o almoço. Claro, aquelas pessoas que têm outras coisas aleatórias para enfeitar a mesa, outros objetos, outros pratos mais finos, enfim, cada um tem o que tem. Aí pode brincar, pode até pôr pétalas na mesa, uma vela, simbolizar uma vela vermelha, sei lá, muitas coisas. Brinca-se, a nossa imaginação dá para mil e uma coisa. A gente se mete a nossa cabecinha para funcionar, muita criação ela cria, e então a gente vai fazendo as coisas, não é? Enfim, minhas amigas, não se esquecem, à hora que vocês vão ouvir, de certeza
que já é tarde. Mas ainda ontem falei na nossa amiga Ana e falei também na nossa amiga Diana Muniz Furnas. Vocês viram ontem no Facebook aqueles corações tão bonitos, muito bonitos, sabem? Para o Dia dos Namorados, também um desenho. É muito bom. Ainda ontem os pais dela estiverem aqui e eu quero agradecer muito que eles vierem me trazer salsa. Um saquinho bem cheio de salsa, salsa fresca, linda, grada. Muito linda, muito linda. Eu até, nem fui eu, fui o José que foi à porta, mas de qualquer maneira quero agradecer imenso pelo ramão de salsa que vieram trazer. Outra coisa, o José aproveitou e perguntou se ia ter hortelão de sopa para as sopas, não é? Do Espírito Santo. Por isso, minhas amigas, estamos também em andamento para o Espírito Santo. Por isso, eu digo muitas vezes aqui: quem quiser contribuir para a ajuda do Espírito Santo, vêm os vídeos, vêm as publicidades, principalmente, que ajuda imenso. O fogo é uma coisa que está também um pouco bem carinha e é uma coisa que eu não queria também abdicar do Espírito Santo, que o Espírito Santo é luz. Tudo se vai resolver, tudo se faz, mas faz também com a ajuda de muita gente. Se todos quiserem contribuir, vejam os vídeos e vejam as publicidades, principalmente, que é o que rende mais aqui no YouTube. De qualquer forma, muito obrigada a todos porque já estão a contribuir vendo os vídeos todos os dias. Agora vamos tomar aqui um cafezinho. É este dia que também representa para mim e para vocês aqui no canal, como o canal, não é? Somos pessoas, tanto daqui como daí, que também simboliza amizade, não é? Sei que o dia das amigas já se fez, mas amor quer dizer amizade, carinho, muitas coisas. E então vamos tomar aqui um cafezinho a nós todos aqui numa família, não é? Uma família aqui acima de tudo e também não deixar de fazer a corrente do bem pelas pessoas da Turquia, pelas nossas famílias, pelas famílias pelas pessoas as chegadas, às pessoas que vêm aqui, os vídeos que as famílias, enfim, maridos, filhos, pedir para que haja cura espiritual, haja cura física, haja, porque para Deus nada é impossível. Ainda ontem, 186, ou seja, uma semana depois, tiraram bastante as crianças, pessoas idosas também, portanto, ficar uma semana debaixo daquilo tudo sem comer, sem beber, sem se poder mexer, sabem, não é fácil, não é fácil, é mesmo um milagre, portanto, para Deus nada é impossível. E vamos, não é, continuar aqui orando, rezando por nós todos, por essas pessoas que ficaram sem as famílias, sem os filhos. É uma do Dalma, e nós temos que pedirem pelos outros, tá bom, minhas amigas? Bora lá então tomar um café, já disse 3 vezes. Agora vá. Bem-haja a todos. Muito bom. Cafézinho muito bom. Quem tem, eu pus um bocadinho de leite, tá tão bom. Que rico café. Esse cafezinho é muito bom também. Claro que a gente, quando estão constipados, não temos aquele 100% do paladar todo. Eu sinto o cheiro, mas assim, o gostinho não é tanto como a gente não esteja constipados. Mas esse café, eu gosto muito do café Brasil, mas este também não fica atrás. É aquele da Colômbia, que é um lilás, mas muito bonito. Muito bonito. Aquele lilás. Para a próxima, quando a gente for ir para o fim de mês,
Pescoar assim café e tudo, a gente ia ver se tem lá e ia ver trazer bem para mostrar aqui no vídeo. Ver comprar o Brasil se tiver, porque já diz que não tem café Brasil ainda. Cinco estrelas. Cinco estrelas. Pronto, minhas amigas, agora bora lá para o nosso momento de palavra, para o nosso momento que Jesus, que Deus vai usar a sua palavra para ajudar vocês na vossa, nos vossos pensamentos, nas vossas fragilizações, para as pessoas que estão assim muito ansiosas, à espera de alguma resposta. Vamos a ver o que é que Deus tem para nós hoje, para mim e para vocês. Bora lá. Hoje é dia 14, como eu já disse. Muitos parabéns para quem faz anos hoje. Que tenhas um dia muito feliz, perto da tua família, com muita saúde. Eu tenho uma amiga que faz anos hoje. Não sei se ela vai ver esse vídeo, mas acho que não. Mas de qualquer forma, quero mandar um grande beijinho para ti. Ela tirou o curso comigo, curso de quarto andar, e quero mandar um grande beijinho. Já isso, ela, se ela realmente viu o vídeo, ela sabe de quem é que eu estou a falar. Agora sim, bora lá então para a nossa leitura, que está em São Marcos, capítulo 8, versículo do 14 ao 21. Os discípulos esqueceram-se de arranjar comida e só tinham consigo um pão no barco. Então Jesus recomendou-lhes: tendo cuidado com o fermento dos fariseus e o fermento de Herodes. Eles discutiam entre si, dizendo: fala assim porque não temos pão. Mas Jesus ouviu-os e disse-lhes: por que estáis a discutir que não tendes pão? Ainda não entendeis nem compreendeis. Tendes o coração endurecido, tendes olhos e não vedes, ouvidos e não ouvis. Não vos lembrais quantos cestos de bocados recolhestes? Quando eu parti os cinco pães para as 5.000 pessoas, eles responderam: 12. E quantos cestos de bocados recolhestes quando reparti sete pães para as 4.000 pessoas? Eles responderam: sete. Disse-lhes Jesus: então, não entendeis ainda? Sabem, aqui o fermento dos fariseus, basicamente o que é? Tem aqui uma abreviatura embaixo que tenta explicar assim um pouco mais além. Diz assim: o fermento dos fariseus. Desanimamos muitas vezes perante as dificuldades da vida e esperamos que Deus resolva hipotecar a nossa responsabilidade, esperando que Deus tudo resolva. É o fermento dos fariseus. A multiplicação dos pães por Jesus aconteceu quando uma pessoa rompeu com o fatalismo e colocou o pouco que tinha ao dispor dos outros. É o primeiro passo para que haja um milagre. Enfim, às vezes, nós estamos muito preocupados com a falta de comida em casa. Ai, amanhã já tenho pouco dinheiro, como é que vai ser? É preciso isso, é preciso aquilo, já não tenho aquilo para fazer, não sei o quê. A gente sabe que os pobres estão habituados a ter o pouco, a ter o pouco. Ou seja, às vezes os pobres ficam desanimados também. Porque às vezes queriam fazer um bolo, ou não têm forno, eu às vezes não tenho uma forma,
Eu às vezes, quando eu comecei aqui no meu canal, o meu forno não era bom. Depois a borracha ficou despachada do meu fogão. E eu, claro, para quem faz receitas, eu tinha que fazer pãozinhos. E os meus pãozinhos no princípio ficavam muito. Não ficavam rosados, ficavam muito brancos por cima. Cheguei a fazer pão de milho, ficavam muito brancos. Fiz muita coisa, mas não ficava bonito, sabem? Para nós o gosto era gostoso, mas para a vista das pessoas no meu canal fazia um pouco. Desdenhavam, diziam que eu não sabia fazer as coisas, sabem? E isto é assim, a gente aqui está a falar que o pouco é muito. Sabem? E aqui diz assim uma abreviatura que nós todos temos que fazer. É que uma pessoa coloca o pouco que tenha ao dispor dos outros. Ou seja, apesar de ser pobre, tudo o que tenha não se importou, mas ajudou aos outros. Sabem? Aqui eu não vou dizer que quanto mais têm, mais querem. Eu já ouvi isso e ouço isso frequentemente, diariamente, até se for preciso. Mas às vezes há pessoas que quanto mais têm, mais querem. Minha mãe sempre me disse que o pobre serve melhor as pessoas do que o rico. Sabem? Mas isto vai também é de dentro. Nós, os pobres, nós pessoas que somos, que se amanhem com pouco, sabem fazer o pouco, sabemos apreciar o pouco, ficamos felizes com o pouco, apesar de não termos aqueles armários, aquelas despensas com 3, 4 quilos de farinha, de todas as qualidades, de ter aqueles açúcares, de ter aqueles aromas, de ter assim muita coisa feita, ter na sala de jantar, de termos aqueles mesão, já não sei como é que se diz, aqueles operadores, como se dizia antigamente, ou aqueles estantes, ou buffet, lá como se diz, cheios de garrafas ou com bolachas ou lá o que quiserem, não quer dizer que a pessoa seja mais do que as outras. Ou seja, nós podemos não ter isso e podermos ser pessoas mais amorosas, não quer dizer que os outros não sejam, mas que a gente amanha-se com aquele pouco. Sabem? Hoje em dia uma festa já não sabe tão bem como sabia antigamente. Porque é? Porque hoje em dia temos muitas coisas a torto e a direito. Antigamente guardava-se uma galinha, antigamente guardava-se o que era melhor para a festa. Depois, durante o ano, ia-se comendo outras coisas. Sabem? Hoje em dia há muita coisa contrapé, como se diz aqui nos Açores. E as pessoas, mesmo os jovens e crianças, já não querem saber. Já não aproveitam. Antigamente era sopa, sopa, sopa era. Hoje em dia, se a gente faz sopa, além da sopa, tem que fazer um ovo ou um hambúrguer ou uma coisa qualquer, porque senão eles não comem. Porquê? Porque estão habituados a não se amanharem. Sabe? Quantos pais, quantas mães não comem pão seco, não comem pão com queijo para os filhos terem a sua hambúrguer, para terem o seu ovo, para terem as suas coisas? Quantos? Ainda hoje em dia há essas coisas. E aqui na nossa leitura de hoje, está dizendo o quê com estas coisas todas? Está dizendo que o pouco, que a nossa fé, apesar de sermos pobres, apesar de sermos pessoas que nos amanhamos, pode ser uma fé muito rica. Podemos estar com alguma fome, mas estarmos saciados na esperança que Deus, a gente também não pode cruzar as mãos e esperar que Deus faça tudo.
Ai, vim ficar aqui sentada, até isso sou metade de um papo seco num saco de pão. Logo à noite, Deus vai-me pôr ali três, quatro papos secos. Sabe, não é isso. Sabe, o milagre acontece quando nós interiorizamos para dentro. E apesar daquele pouco que a gente tem a repartir com o outro, aí sim, aí há as bênçãos, há a abundância depois. Porque isso são coisas que Deus vê, que a gente está um pouco, mas o nosso pouco ainda ajuda o outro. E Deus vê essas bênçãos que a gente faz à vida do outro. Sabem? E isso o universo também passa. Também vê. Nós, ao fazermos isso, a gente está passando boas vibrações porque estamos a dar de vontade. Sabem? Quando eu falo em universo, e o Espírito, e Deus, e o Espírito Santo que eu digo, e Deus, e isso tudo, tudo está em conjunto, sabem? Quanto mais a gente falar bem, não assim politicamente, mas falar bem, não falar mal de ninguém, ajudarmos o outro com aquilo que temos, seja o que for, não estou a dizer só com dinheiro. E levar um saco de compras a alguma instituição, ou lá como é que eles fazem hoje em dia, ou repa, ou de alguma forma, sabem? Acreditem que quanto mais a gente ajuda, mais Deus nos ajuda. Quanto mais a gente dá, mais a gente tem. A gente pode passar ali por fases que até. A gente diz assim, pá, tanto que ajudo, tanto que tem, tanto que dê, e eu não tenho nada. Tens na alma. Isso tudo contribui para o teu crescimento espiritual. Tudo contribui. Não é só do pão, não é só dos bens, não é só daquilo que está na mesa. Material que faz a gente ficar saciados. Sabem? E é isso. A gente, quando desanimamos, muitas vezes, perante as dificuldades da vida, a gente espera que Deus resolva tudo. E às vezes é aquilo que a gente precisa. É aquele momento de meio que temos o deserto em casa, temos muita pouca coisa para comer, mas ainda temos. Temos pãozinho, temos manteiga, não dá para comprar carne, compra-se um bocadinho de queijo, compra-se um ovo, estrala-se, mete-se dentro de pão, bebe-se um pinguinho de chá, está feito. Sabem, não é obrigatório ter o bife todos os dias, não é obrigatório ter ali os hambúrgueres, McDonald's todos os dias, as pizzas, não é obrigatório isso tudo. Sabem, a gente pode-se amanhar com o peco. Percebem? É preciso a gente apreciar e dar valor àquilo que a gente tem, agradecer tudo o que a gente tem. Sabem, e isso faz parte. É esse fermento que a gente precisa para o nosso pão crescer. Sabem? A gente precisa deste fermento que muitas vezes a gente desanima. Um pão, quando leva muito fermento, também faz mal. Quando leva pouco fermento, também não cresce. Nós temos que ter um fermento ali, meio a meio, para fazer crescer a nossa fé. Para a gente não deixar, quando a gente está assim em apuros, claro que Deus manda a gente chamar por ele, porque ele está sempre ali presente connosco e só olha que pode saciar o nosso coração. Mas também não podemos esquecer do nosso dia a dia e a gente tem que ser esse fermento, ok? A gente tem que saber pôr a levedar aquilo que realmente. Pelo momento que estamos a passar, porque a gente passa por fases na vida que não temos sempre os mesmos dinheiros, não é? Há meses que se gasta mais, há meses que se gasta menos. Sabem? Por exemplo, aqui no eu falo no YouTube, mas o mês de janeiro para fevereiro, aliás, o mês depois de passar o Natal. O mês de janeiro é o mês que se ganha menos no YouTube. Todos os YouTubers. A não ser coisas muito grandes que não faz diferença, porque
tem muitas, muitos milhões de visualizações. Mas umas de janeiro e fevereiro é umas que, se a gente for para viva do YouTube, tu não comes. Sabem? E isso é para certas famílias que estão começando, não só a gente aqui, mas muitas pessoas estão começando no YouTube. Se estão a fazer uma compra derivada do YouTube, não compre. Porque isto é uma coisa que isto não é todos os meses a mesma coisa. Sabe? Mas janeiro e fevereiro é os piores meses que se tem aqui no YouTube. Eu falo com YouTube. Percebem? Por isso temos que ser o fermante. Temos que saber fazer a nossa vida. Saber o pouco que a gente tem a contribuir com os outros, apesar de ser pouco, mas vamos ajudar, estamos todos na mesma farinha, sabem, minhas amigas? Por isso é que não é fácil, mas Deus fala-nos todos os dias que temos que fazer alguma coisa uns pelos outros, até porque somos irmãos e não queremos ver os nossos irmãos a passar alguma necessidade, não é? Estamos aqui a paz dões aos outros, nem que seja com palavras e animar a pessoa, fazer com que a pessoa não fique desanimada, que tudo vai correr bem. Isso é apenas uma fase. Vais-te os teus benefícios. Deus está sempre connosco, não se culpa Deus por nada na nossa vida. Deus não tem culpa de nada, são circunstâncias. Coisas que as pessoas passem, às vezes, sabem, aquela passagem na Bíblia que diz o que a gente semeia, a gente colhe, sabem? Às vezes isso vai com o longo da vida. Uma pessoa está habituada a falar mal da vida dos outros. Falar mal, assim, criticar, só critica a vida dos outros e porque não tem aquele tempo, porque aquele foi assim, porque aquilo é assim, porque aquilo é assado. O que é que vai colher da vida mais para a frente? O que ela semeou? Se a pessoa fizer a sua vidazinha, levando este fermento, ajudando os outros, trabalhando, ajuda-se a família, ajuda-se alguém que precisa, trabalhando, fazendo as suas coisinhas, e poupando também, para fazer uma viagem para visitar a família, ou seja o que quiser fazer, e levando a vida, deixando a vida dos outros da mão, tem uma vida mais sadia, tem uma vida mais equilibrada. Isso tudo depende do nosso psicológico. O nosso psicológico, às vezes, de tanto focar que a gente está numa coisa que não vale a pena, Deus sabe que não vale a pena, mas a gente são cabeças duras, a gente está sempre centrados ali, que até a vida nem rende, nem anda para a frente, a gente parece que a vida estagnou ali, parou, e não anda, e não vejo nada, não vejo nada, e estou sempre na mesma, sabem? E a gente tem que, Deus está falando no fermento, temos que colocar se calhar um pouquinho de fermento a mais, respirar fundo e ao encontro de Deus. Senhor, estou aqui, ajuda-me, a minha vida está parada, não vejo nada a crescer. Dá-me um. Não se esqueçam que abri os ouvidos e abri os olhos. Dá-me um sinal de alguma coisa nas pessoas para eu saber qual o passo que devo dar para a minha vida e para a frente. Sabe, a gente não pode estar só sentados à espera. Ok? Agora vamos para a nossa mensagem de hoje. A nossa mensagem de hoje está em Cartas aos Hebreus, capítulo 12, versículo 2 de 2. E está em Isaías 41, 13. Que é capítulo 41, versículo 13. Rende-te incondicionalmente à aventura de Deus. Avança com valentia pelo caminho da vida, apoiando-te no teu companheiro sempre presente. Tens todos os motivos para ser confiante,
porque a minha presença te acompanha todos os dias da tua vida e pela eternidade. Não te rendas ao temor e às preocupações, esses ladrões da vida. Rouba-te. Confia o suficiente em mim para enfrentar os problemas à medida que eles forem surgindo. Em vez de tentares prevê-los, põe os olhos em mim, o autor e o consumador da tua fé e muitas dificuldades no caminho à tua frente desaparecerão antes de os poderes alcançar. Sempre que começares a sentir medo, lembra-te de que eu te tomo pela tua mão direita. Nada te pode separar da minha presença. Ou seja, por mais que a gente passe na vida alguma dificuldade, sabem, alguma preocupação, como eu já disse, Deus está sempre ao pé de nós. A gente tem que acreditar e meter na nossa cabeça que Deus está com a gente todos os dias. Deus está aqui a dizer, eu estou contigo todos os dias. Em vez da gente pensar, em vez da gente pensar assim, ó, amanhã. Como eu já disse, amanhã podes a gente não ter isso para fazer, ou não tem batatas para fazer sopa, a gente não tem dinheiro. Como é que vai ser? Deus proverá, sabem? A gente tem que profetizar. Tudo se resolve, calma, sabem? Tudo se resolve. Porque isso já se passou por mim. Já se passou por mim. E nós temos que, por falar em sinais, nós, ainda ontem, essa leitura foi falada sobre essas coisas dos sinais no mundo, de Deus, assim, ter sinais de Deus no mundo e nas pessoas. Não sei se vocês já virem falar agora, por falar em sinais, daquilo que se vi no céu. Na Turquia, o cãozinho também a ovar, e agora no Japão, que houve aqueles corvos todos, que até as pessoas lá do Japão ficaram com medo, porque poderia vir outro tsunami, ou então tremor de terra, porque lá no Japão também faz magnitudes muito altas, 9, 8 e tal, 7 e tal também. Essas magnitudes dos sismos e as pessoas ficaram apavoradas, sempre houve esses sinais no céu. Eu ontem até fiz um short com uma nuvem que até parecia ser a carinha de um porco, até na parte da frente. Até realmente, às vezes, nuvens que a gente diz isso pode ser efeitos, mas não é. Quem está assim ao ar livre é que capta mais essas nuvens. E às vezes tem coisas que a gente tem que se temer, sabem? A gente tem que se temer. A gente tem que ter ouvidos e Deus está dizendo. E diz, abre os teus ouvidos e abre os teus e abre os teus olhos, sabem? E no momento em que a gente está, já está há muitos anos, não é acontecer isso, mas muitas pessoas estão a sofrer bastante. Cada vez há mais guerras, cada vez há mais coisas. E Deus, o que é que diz aqui? Vem a mim, eu estou contigo. Não tentes prever o futuro, não tentes prever o que é que vai acontecer amanhã. Deixa que eu faça isso por ti. Se acontecer alguma coisa, dê-te com a mão na tua, com a minha mão. Na mão direita, sabem, deixem-se estar, façam o que têm a fazer na sua vida, sabem, mas deixem a vossa fé nunca cair, nunca apagar a chama, sabem, porque realmente a gente está vivendo dias e momentos de pânico, e a pessoa, se não se agarra em alguma coisa,
ou a família, ou a Deus, realmente, não é? A pessoa vai abaixo, porque isto realmente dá. Se a gente for a pensar que foi tudo para a calma, na descuia, tudo bem, sabe? Crianças e tudo, e recém-nascidos, e de um momento para o outro, de um minuto para o outro, aconteceu o que aconteceu, sabe? E são coisas que abalam muito. Mexe muito com as nossas cabeças, com os nossos corações. Por isso, minhas amigas, a gente não pode prever nada. O que a gente pode prever é que a gente não se pode esquecer de chamar por Deus e para Deus fazer parte da nossa vida e ajudar quem precisa. Principalmente, ajuda a quem precisa, sabem? Porque ajudando e fazendo o bem, a gente tem um retorno bom para nós. Minhas amigas, foi esta a leitura de hoje e a mensagem. Cada dia a gente vê que realmente não está para brincadeira e que Deus está sempre a dizer: abre os ouvidos e abre os olhos. Realmente, nós temos que ir ficando espertos no que sentido, com a vida, com as situações, com o que a gente está a ver. Sabem, não deixar que a soberba, que não deixar que aquela ganância, aquela fome de ter tudo, porque não vale a pena. Partir, repartir, com as pessoas que realmente precisam, levando uma vida mais sadia e uma vida espiritual também. Falando, eu então rezando para si e também pelos outros, pelas famílias, não é? Porque além disso, depois já rebentou uma barragem lá, depois foi muita chuva, granizo na cidade de Istambul, ou seja, muita coisa aconteceu naquele país e no outro, a gente não pode esquecer que foi só lá, no outro lado também aconteceu, na fronteira. Enfim, minhas amigas, não se entrem em pânico, porque temos Deus que está no comando de tudo. Nós temos é que estar assim com o dedo no botão, como a gente abre a televisão, temos que colocar ali e a fazer assim que é para Deus poder entrar, que eu só estou à espera que tu o deixes entrar na tua vida, na tua casa. Tá bom? Minhas amigas, hoje eu vou fazer um almocinho também para nós. Um almocinho do dia a dia, não é? Vejam, vocês se quiserem ver, assistem, se não, fiquem por aqui, façam como quiserem. Tá bom, minhas amigas? Então, até já. Então, minhas amigas, ó, até ia me esquecer de filmar para vocês. Tenho aqui, não sei se vocês virem no vídeo, é umas passado que a gente comprou um bocadinho de T100. E compramos três coisinhas dessas, ó. Assim, eu estou acusando. Aqui, eu tenho feijão novo. Esse feijão até foi com o irmão do José Três, quando está a ficar. Estou acusando de cheirice. Essa espuma que está aqui, a gente tira. Apesar de ser feijão novo, eu meti-lhe de molho junto, com um bocadinho de vinagre, para libertar os gases. Da manhã tinha a espuminha branca, ele vê. Passei por água e coloquei aqui com água limpa. Mas mesmo assim, ó, ainda tem espuma. A gente tira. Depois eu vou tirar por um pratinho para colocar fora. Ali tem uns legumes que eu estou ali a cozinhar. Tenho aqui uns ovinhos que eu depois eu vou fritar. Aqui tem salsa. Como eu disse a vocês, o nosso amigo deixou aqui salsa fresca que eu vou picar. E aqui tem os tempers. Falta-me só aqui um bocadinho de colorau, de peixe para colocar no feijão. Tá bom? Fiquem por aí. Pronto, minhas amigas, bora lá então começar aqui a fazer o nosso feijão. O feijão já está cozido, os chanquins também já estão. Aqui eu pus um bocadinho de azeite e vou colocar aqui também o alho.
é um pouquinho de pimenta preta. Um pouquinho de manjericão. E vou também pôr um pouco de dourado. Adicionar também aqui salsa fresca. Aqui é preciso ter cuidado com o sal, porque nós só que já tinham sal. E vou adicionar aqui o feijão com a aguinha que eu fui cozido. Vamos mexer. E agora vamos adicionar aqui, que eu estive cortando ao meio, os champignons e um bocadinho de açúcar. Chouriço, vou ver por assim mesmo porque tem aguinha de chouriço. Pronto. E agora vamos deixar cozinhar para tudo tomar o gosto dos ingredientes uns dos outros e para apurar também aqui o nosso molho, apurar aqui este caldinho desta feijoada de Chanquém, tá bom? Vamos deixar apurar aqui o gosto. E assim ficou o nosso almoço de hoje, ó. O nosso feijãozinho, ó. Vamos ver aqui com o chanquém, com o chouriço, ó. Estão a ver? Ficou uma delícia. Aqui ficou o esparguete, os legumes, os ovens, e aqui estou fazendo umas panquecas para o Fernando. Ó, tenho aqui já essas que estão feitas, isso é a última, e estou fazendo para as crianças também, com aveia e com pepitas de chocolate. Tá bom? Minhas amigas, que todos tenham um feliz dia dos namorados, não é? Vocês já sabem para mim o que é que significa este dia. Significa ter amor uns com os outros, principalmente entre famílias, não é? Uma boa quarta-feira. Muitos beijinhos e até amanhã, se Deus quiser.